espero uma resposta. Há quanto tempo tem suplicado a Deus? O tempo passa e a dor se faz presente. Deseja ver a luz se acender na escuridão. Mas quando Deus permite que você seja provado, não adianta intervenção de ninguém. A prova vem de Deus, mas não é comparada com a glória que em nós há de ser. Presente, deseja ver.